Olá, você que me acompanha pelo canal do YouTube, a nossa ferramenta contínua de evangelização. É um grande prazer estar falando exclusivamente para você. Hoje, dentro das comemorações do mês da mulher e também que é atemporal, e a campanha da fraternidade que não se limita ao tempo da quaresma, é para o ano inteiro, o tema Superação da Violência. Eu tenho o prazer de falar com você no YouTube com um nome chamado Maria, que talvez para você pode ser considerado um nome comum, e de fato é. Mas esta Maria que você vai conhecer é diferente. Ela carrega a coragem em suas costas. Estou falando Maria da Penha. Bem-vinda, querida. Obrigado. Obrigado de mim, meu Padre Rosário. Antes de tudo, eu quero dar a você esse novo trabalho, Combate Espiritual, né, dedicado a você nas suas batalhas e nos seus combates. Muito obrigada. E também um terço das Santas Chagas, para que você, nas suas orações, lembre de nós e lembre de todos. Sabe que lhe tenho por muita estima. Obrigada, muito obrigada. E eu vou entregar ao senhor este livro, cuja história fundamentou a criação da Lei Maria da Penha. Sério? Porque foi, chegou à OEA, né, e a OEA condenou o Brasil internacionalmente pela impunidade dos agressores de mulheres. Muito obrigado. Está dedicada aqui, ó, ao prezado Padre Reginaldo Manzotti. Um abraço, Maria da Penha. É um orgulho, uma honra poder receber e conversar com você, Maria da Penha. Vamos colocar aqui, a equipe nos dá licença, a gente vai colocar aqui do lado, por favor. E nós vamos continuar a nossa conversa. Deixa eu chegar mais perto aqui. Não. Você é um sinônimo para todo o Brasil e de forma internacional. Como, quem é a Maria da Penha que provocou toda essa rede positiva do bem? Maria da Penha começou essa rede positiva do bem no momento, no ano de 1983, quando estava dormindo e recebeu um tiro do marido. Misericórdia de Deus. Depois foi descoberto pela Secretaria de Segurança de que a história que ele havia contado, de que tinha havido um assalto. Ah, ele contou outra história? Foi, ele simulou um assalto. E foi a história que ele contou para a polícia quando houve o tiro e que os vizinhos ouviram o tiro e todo mundo chegou até a minha casa. Então ele contou a história de que tinha havido um assalto, ele havia lutado com 4 assaltantes, né? Mas depois a secretaria descobriu que ele havia simulado um assalto e que ele tinha sido autor da tentativa de homicídio contra a minha pessoa. E uma coisa que me levou a seguir em frente nessa luta para que ele fosse punido, e essa punição só aconteceu faltando 6 meses para o crime prescrever, que são 20 anos. Eu lutei por 19 anos e 6 meses. São detalhes importantes que a gente olha na história, quem não conhece a história de Maria da Penha, mas às vezes passa despercebida. Foram 19 anos de luta, estando prestes a vencer o tempo, vamos para o nosso telespectador entender, foi que ela conseguiu que ele fosse preso. Que ele fosse preso. Mas assim, ele foi julgado por 2 vezes, ele foi condenado e os advogados deles entraram com recursos. Ele saiu do tribunal em liberdade, porque os advogados disseram que a prova, o julgamento dali tinha sido contra a prova dos autos. Meu Deus. No intervalo do primeiro para o segundo julgamento, padre, eu me senti tão destruída que eu resolvi levar todas as contradições encontradas no processo, as contradições ditas por ele, eu levei para um livro, que é o Sobreviver e Posso Contar. Certo. Né?
para e com, no lançamento eu disse, o poder judiciário é omisso. Mas qualquer cidadão que leia esse livro vai saber que ele é o culpado. Entendi. Ele foi o autor da tentativa de homicídio contra a minha pessoa. Depois, posteriormente, ele foi julgado, evidentemente. Não, ele chegou a ser julgado duas vezes. Mas aí, quando já estava... Ele já tinha passado pelos dois julgamentos, esse livro foi lançado em 1994, então Sim. duas ONGs que tinham assento na OEA me convidaram para denunciar o Brasil na OEA, porque aquele caso, o meu Entendi. Caso, era uma constante, né? Nos casos de violência contra a mulher, sempre os advogados conseguindo o perdão dos agressores, porque diziam os advogados, defendiam a tese de aquilo que ele matou a mulher por uma violenta emoção. Entendi. Porque a mulher não queria continuar o relacionamento. Entendi. Né? Então, o Brasil já havia assinado tratados internacionais se comprometendo a ser mais enérgico e mais rápido nos casos de processos contra a violência à mulher, né? E não aconteceu nada disso, e somente depois dessa denúncia foi que o Brasil mudou as leis do país com a Lei 11.340, Louvado que, seja foi logo, Deus. Que foi batizada com o meu nome. Maria da Penha, você é natural de? Fortaleza, Ceará. Nossa amada Fortaleza. E cearense, eu sou, com a graça de Deus, recebi o título de cidadão cearense. Muito bem dado. E queria perguntar, eu tenho um programa de rádio, e com muita frequência, Maria da Penha, mas é muito frequência e recorrente, as mulheres ligarem, falarem de violência e ainda terem uma atitude de não denunciar. Por várias razões. Uma, por medo. Segundo, querendo salvar os filhos. Terceiro, um conceito de que tem que levar até o fim. Do ponto de vista espiritual, eu tenho dito que quando há violência, quando há o desrespeito, o casamento acabou, o pacto acabou. Mas você, o que tem a dizer para essas mulheres que estão nos acompanhando agora, de tantas formas, que ainda relutam em tomar decisões e atitudes? Eu digo a essas mulheres que elas precisam romper com esse ciclo da violência. Elas precisam retomar suas vidas sem violência, que elas vão ser muito, que a vida delas vai recomeçar, né? Porque ninguém vive feliz num ambiente angustiado, inclusive os próprios filhos. Maria da Penha, eu percebo que a lei está vigente e você é uma itinerante e continua falando, e você, onde você chega, as pessoas sabem da sua causa. Você viria alguns pontos que precisaria ser melhorado depois de aprovado, alguma coisa que você percebe que o Brasil precisaria ainda melhorar no que se refere à própria Lei Maria da Penha? Não, padre. A Lei Maria da Penha, ela primeiro precisa ser devidamente aplicada. Aplicada. E não acontece isso porque há um descompromisso do gestor público. Talvez oriundo da cultura machista da sociedade. O Brasil é machista? Muito machista. Em relação à Lei Maria da Penha, nós temos a pena, geralmente nas grandes cidades que são as capitais, as políticas públicas criadas para que a lei saia do papel. Que políticas públicas são essas? É o Centro de Referência da Mulher, certo. A Casa Abrigo, Sim. a Delegacia da Mulher Sim. e o Juizado da Mulher. Sim. Então, com 8 anos que a lei tinha sido criada, é que conseguiu-se que todas as capitais brasileiras criassem essas políticas públicas. Perfeito. Certo? Agora, os pequenos municípios, a maioria não tem nenhuma política pública. É verdade. Entendeu? Então, não, a gente não vê interesse, não vê compromisso dos prefeitos investirem nisso. Perfeito. Né? Então, realmente, a lei ela é boa,
não precisa ser modificada, ela precisa ser implementada. Implementada. Está aí o recado. A própria Maria da Penha falando sobre essa necessidade de conhecimento, conscientização e aplicação desta lei. Bom, eu percebo que você fala que não é só, e eu escutava da sua palestra, sua capacitação, você falava que não é só a questão da violência, mas é a mulher olhar sobre si mesma, recuperando o seu próprio valor e sua identidade. É isso mesmo? É isso mesmo. No momento em que ela consegue romper o ciclo, né, que o ciclo da violência é comum na violência doméstica. É aquela história que a mulher quer que aquele homem volte a ser o que ele era antes, né, atencioso, amigo, querido. E ele promete, esse homem. É verdade. Esse é o grande problema. Pois né? Ele promete que aquilo não vai mais acontecer. Só que ele repete, depois de pouco tempo, uma agressão até maior. Né? E se ela não tiver cuidado, pode acontecer um feminicídio. Ela pode ser executada por ele. Né? Então, atenção, gente. De fato, a gente lida com... É muito tênue essa linha da esperança e da realidade. Claro que todos têm o desejo que a pessoa mude, mas quando se trata de violência, quando se trata de vida, tem que tomar atitude. Se você, naquele tempo, tivesse a cabeça de hoje, você, na primeira atitude, teria denunciado? Se tivesse essa política pública, sim. Mas, naquele tempo, as mulheres que não queriam continuar o relacionamento, elas eram assassinadas pelos seus companheiros. Então, se eu tivesse feito uma separação litigiosa, sim, eu seria assassinada. Hoje não se justifica mais, não é verdade, Maria? É verdade, agora tem a lei. A lei, e aí você tem que buscar seus direitos. Bom, existem muitas pessoas que veem e fingem que não vê. Você acha que a pessoa acaba sendo cúmplice de uma violência? Existem muitas maneiras de um vizinho e familiares ajudar uma mulher que continua naquele relacionamento sem tomar nenhuma atitude. Eles podem pedir que ela ligue para o 180 para se informar sobre os seus direitos. Eles mesmos podem ligar e se informar sobre como ajudar essa vizinha, entendeu? Porque o número 180 é um telefone que funciona todos os dias da semana por 24 horas. Sim. Isso gratuito. Foi uma conquista, uma grande conquista. Isso, assim. Grave lá, 180. Pois é. E então é interessante que ou o vizinho que quer ajudar ou a própria vítima ligue para o 180 e se informe sobre os seus direitos. Dentre tantas homenagens, você recebeu um título maravilhoso. E o que a Mulher Coragem tem a dizer para aquela câmera? Eu agradeci demais o prêmio. Foi o primeiro prêmio dado pelo Estado americano, né, o título de Mulher Coragem. E que é necessário se ter coragem, sim, para denunciar uma pessoa que a gente quer que volte a nos amar e que não acontece isso. Mas com coragem a gente vence esse obstáculo. Basta procurar um centro de referência da mulher, uma das políticas públicas que atende a Lei Maria da Penha, para ser orientada e consiga sair dessa situação tão difícil que é a situação de uma relação violenta. E eu gostaria de perguntar para você, Maria da Penha, o que significa esta frase? Filipenses capítulo 4, versículo 13. Tudo posso naquele que me fortalece. E é verdade. É verdade, eu tenho certeza de que a minha fortaleza passou por um episódio muito importante da minha vida. Porque no momento em que eu levei o tiro, que eu vi que eu estava morrendo, eu pedi que Deus me deixasse viva, de qual maneira que fosse, mas contando que minhas filhas não ficassem órfãs de mãe. Meu Deus. E hoje a gente sabe que para cada mulher que morre vítima de violência doméstica, ela deixa 3 filhos na orfandade. E o país, nenhum local sabe o destino dessas crianças que viram seu pai assassinar sua mãe. Está aí uma declaração maravilhosa.
E aquilo que é bom a gente deixa para o último. Nosso Senhor já disse que o vinho bom. Eu gostaria de te oferecer, por favor, é um simples carinho. Primeiro, eu quero te oferecer para a mulher coragem, para a mulher guerreira. E aqui a música, uma mulher de fé, esposa de um homem descrente. Eu queria te oferecer o que eu tenho de mais precioso. A imagem das Santas Chagas. Muito obrigada, Pai. Que lembra Nosso Senhor nas suas chagas dolorosas e gloriosas. Sim. E você que participou da dor e da alegria de hoje, fazer tanto bem às mulheres. E gostaria de oferecer, sei que dizem que não deve se dar flor quando alguém está em viagem, mas a sua equipe ajuda você a levar essa orquídea. Por que branca? Porque é o que você traz. Paz por onde você faz, paz por onde você tem estado presente. A tua presença, a tua vida já é profética por natureza. Obrigada. Que Deus abençoe. Amém, amém. Obrigada por esse momento.